Olá, graça e paz, bom dia, estamos juntos mais uma vez com o nosso devocional diário. Meu nome é Adriano Yans, estamos juntos nesta programação. Estamos já há algum tempo aí transmitindo uma vida com propósitos, uma jornada de 40 dias para você descobrir o seu propósito. Por que que você está aqui? Por que que você vive? Qual o sentido da vida? Essa é a nossa intenção ao longo desta jornada em torno deste livro maravilhoso de Rick Warren, né? Uma Vida com Propósitos, tem nos ajudado muito e, portanto, estamos também replicando aí esse conteúdo para que os irmãos também possam meditar e aprender sobre este assunto tão maravilhoso. Hoje, nós começamos aí com o tema Semelhantes a Cristo. Você sabia que você foi criado para ser semelhante a Cristo? Esse é o assunto de hoje em nosso devocional. Então, para isso, abra sua Bíblia em Romanos capítulo 8, versículo 29. 8:29 de Romanos. Enquanto você abre, Deus já sabia o que ele iria fazer desde o princípio. E ele decidiu, desde o princípio, moldar a vida daqueles que o amam com os mesmos parâmetros da vida de seu filho. Em Cristo, vemos a forma original planejada para a nossa vida. Romanos 8:29 diz: pois aqueles que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Olhamos para o seu filho e vemos o verdadeiro propósito de Deus em tudo que foi criado. Colossenses capítulo 1, versículo 15, nos diz que ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Você foi criado para ser semelhante a Cristo. Desde o princípio, o plano de Deus tem sido fazê-lo à semelhança de seu filho Jesus. Esse é o seu destino, esse é o terceiro propósito para a sua vida. Deus anunciou a sua intenção já no momento da sua criação, da criação da humanidade. Gênesis capítulo 1, versículo 26, Deus disse: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Em toda a criação, somente o homem foi feito à imagem de Deus. Esse é um grande privilégio, que nos coloca em uma posição de grande honra. Todavia, o que realmente isso significa? Tal como Deus, nós somos seres espirituais. Nossa alma é imortal e sobreviverá ao nosso corpo terreno. Esse corpo não sobrevive sem a alma, mas nossa alma sobreviverá sem esse corpo. Em segundo lugar, somos seres inteligentes. Podemos pensar, podemos ponderar, solucionar problemas. Em terceiro lugar, como Deus, nós também nos relacionamos. Podemos dar e receber amor verdadeiro. Em quarto lugar, isso significa que somos dotados de consciência moral. Podemos discernir entre o certo e o errado. E é isso
que nos torna responsáveis diante de Deus. Amados, o homem foi criado à imagem de Deus. Todavia, é claro, é evidente que o pecado tem distorcido essa imagem e a danificado ao longo do tempo. Então, dentro do plano de salvação, do propósito de Deus para a humanidade, ele enviou Jesus para restaurar a plena imagem que a humanidade havia perdido. Agora, falando nisso, é claro que muitos podem perguntar, mas com o que então se parece a plena imagem e semelhança de Deus? Quando você medita na Escritura, então você chega a essa conclusão, como acabamos de falar. A plena imagem e semelhança de Deus se parece com Jesus Cristo. A Bíblia diz que Jesus é a imagem de Deus, a imagem do Deus invisível e a expressão exata do seu ser. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, versículo 4. O Deus desta era cegou o entendimento dos descrentes, para que não vejam a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Colossenses capítulo 1, versículo 15, ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Hebreus capítulo 1, versículo 3, o Filho é o resplendor da glória de Deus e a expressão exata do seu ser, sustentando todas as coisas por sua palavra poderosa. Geralmente as pessoas utilizam de uma expressão que eu acho muito legal, que diz assim, tal pai, tal filho, referindo-se aí à imagem familiar. Todo pai, quando ouve que seu filho se parece com ele, e seu filho está refletindo sua imagem, ele se sente feliz. Ele sente orgulho. Da mesma maneira, Deus também quer que seus filhos tenham aí a sua imagem e semelhança refletidos neles. Afinal, a Bíblia diz que nós fomos criados para ser semelhantes a Deus em justiça e santidade. Efésios capítulo 4, versículo 24, a revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus em justiça e em santidade provenientes da verdade. Deixe-me ser bastante claro para que você possa compreender. Você jamais se tornará igual a Deus, ou mesmo a um Deus. Essa é uma mentira arrogante de Satanás. É a mais antiga tentação de Satanás. Satanás prometeu a Adão e Eva no jardim que se seguissem o seu conselho, seriam como Deus. Gênesis 3:5. Muitas religiões, muitas filosofias da nova era ainda vão promover essa velha mentira satânica, que somos divinos e que podemos nos tornar deuses. O desejo de ser um Deus manifesta todas as vezes que tentamos estar no controle. Quando tentamos controlar nossas circunstâncias, nossos futuros, as pessoas ao nosso redor, nós estamos desejando ser como Deus.
Entretanto, como criaturas, jamais seremos o Criador. Compreenda bem isso. Deus não quer que você se torne um Deus. Ele quer que você se torne santo. Deus quer que você assuma valores, atitudes e caráter que são próprios dele. Efésios capítulo 4, versículo 22. Quanto à antiga maneira de viver, dispam-se do velho homem que se corrompe por desejos enganosos. O objetivo de Deus para a sua vida na Terra não é o conforto, mas é o desenvolvimento do seu caráter. Ele quer que você cresça espiritualmente e se torne semelhante a Cristo. Agora, tornar-se semelhante a Cristo, obviamente, não significa perder a personalidade pessoal ou se tornar aí um clone, né? Que só é exatamente uma cópia, né? Um clone de Jesus, autômato, não é? Não, Deus criou você, em você, um caráter único. É óbvio que ele não quer destruir isso que ele mesmo criou. Cristianismo é transformação de caráter, não da personalidade. Ele não quer que você mude quem você é. Ele quer que você transforme o seu caráter para ser conforme o caráter de Cristo. Vocês estão compreendendo? Eu creio que sim. Agora, que tipo de caráter Deus deseja que você desenvolva? Olha, nós temos uma lista vasta nas Escrituras. A Bíblia nos dá um direcionamento tremendo nesse assunto. Porque ele quer que você desenvolva o tipo de caráter, por exemplo, descrito nas bem-aventuranças de Jesus. O Evangelho de Mateus, capítulo 5, dos versículos 1 a 12, nos dão marcas de um caráter ilibado, de um caráter cristão, que é o desejo de Deus que nós imitemos. Vendo as multidões, Jesus subiu ao monte e se assentou. E os seus discípulos aproximaram-se dele. E ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, pois deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, pois serão consolados. Bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos. Bem-aventurados os misericordiosos, pois obterão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino dos céus. Bem-aventurados serão vocês quando, por minha causa, os insultarem, perseguirem e levantarem todo tipo de calúnia contra vocês. Alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a recompensa de vocês nos céus, pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de vocês. Deus quer que nós desenvolvamos o tipo de caráter também descrito nos frutos do Espírito, ali em Gálatas capítulo 5, versículos 22 e 23. Paulo diz assim: mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Amados, o tipo de caráter que Deus deseja que nós apliquemos
em nossas vidas é o tipo de caráter, por exemplo, descrito na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 13, o grande capítulo áureo sobre o amor. Ele quer que desenvolvamos o tipo de caráter descrito por Pedro, por exemplo, em 2 Pedro, capítulo 1, versículo 5 a 8, onde ele demonstra a estatura completa de Cristo, desenvolver fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal e o amor ágape. Toda vez que você esquece que o caráter é um dos propósitos de Deus para a sua vida, você se torna uma pessoa frustrada pela situação que o cerca. Você pensa consigo mesmo: por que é que isso está acontecendo comigo? Por que é que eu estou passando momentos tão difíceis? A resposta é que a vida deve ser difícil. É exatamente isso que nos possibilita crescer. Lembre-se de que a terra não é o céu. Muitos cristãos interpretam erroneamente a promessa de Jesus de vida em abundância, lá em João 10:10, como se isso representasse uma vida completamente ausente de enfermidade, é só saúde perfeita, é um estilo de vida confortável, é só felicidade constante, plena realização de sonhos, alívio instantâneo dos problemas por meio da fé e da oração. Em outras palavras, eles esperam que a vida cristã seja fácil. Muitos estão vivendo assim, irmãos, esperando o céu na terra. Essa perspectiva, voltada para si mesmo, ela trata Deus como se fosse um gênio da lâmpada, um amuleto mágico que existe tão somente para nos servir em nossa busca egoísta de realização pessoal. Mas Deus não é o nosso criado. E se você se deixar levar pela ideia de que esta vida deve ser fácil, você vai ficar muito desapontado. Você vai viver se recusando a aceitar a realidade. Nunca se esqueça que a vida não gira em torno de você. Você existe para os propósitos de Deus e não o contrário. Por que que Deus iria lhe proporcionar um céu sobre a terra quando ele já planejou o verdadeiro céu para você na eternidade? Deus nos dá o nosso tempo na terra justamente para construirmos e fortalecermos o nosso caráter para o céu. Amados, é claro que produzir um caráter semelhante ao de Cristo em você é uma obra, uma tarefa do Espírito Santo. Todos nós, Paulo escrevendo aos Coríntios diz, com a face descoberta, contemplamos a glória do Senhor, segundo a sua imagem, estamos sendo transformados com glória cada vez maior, a qual vem do Senhor, que é o Espírito. Esse processo do Espírito Santo se chama santificação. Você não pode produzir o caráter de Jesus por seus próprios esforços, suas decisões de ano novo, suas resoluções, sua força de vontade, as melhores intenções não são suficientes. É por isso que tanta gente tem se frustrado ao longo do caminho, pois tem tentado por suas próprias forças e não será suficiente.
Somente o Espírito Santo é quem tem o poder de realizar as transformações que Deus deseja para a sua vida. Filipenses capítulo 2, versículo 13, pois é Deus quem efetua em vocês tanto o querer quanto o realizar de acordo com a boa vontade dele. Então comece a rogar a Deus pela ação do Espírito Santo na sua vida, de modo a você entender esse propósito tão precioso. Mas, pastor, como é que o Espírito Santo atua na minha vida? É de uma maneira miraculosa, com emoções, sentindo um calorão, um calafrio? Não. Na maioria das vezes, o poder do Espírito Santo é manifestado em sua vida de maneira tranquila e despretensiosa, de modo que você nem se dá conta, nem tem sensação nenhuma, na maioria das vezes. Não estou dizendo que não haja manifestações com sensação, há também, mas eu digo na grande maioria das vezes, ele frequentemente nos toca com uma brisa suave. Amados, desta forma podemos concluir que as características de Cristo não vão ser produzidas em você por uma mera imitação, mas por habitação. Nós permitimos que Cristo viva através de nós, pois esse é o segredo. Cristo vive em nós. Colossenses capítulo 1, versículo 27. A eles quis Deus dar a conhecer entre os gentios a gloriosa riqueza desse mistério que é Cristo em vocês, a esperança da glória. E nós aprendemos ao longo da vida, ao longo do estudo da palavra, que devemos cooperar nesse processo de santificação, que é o processo coordenado pelo Espírito Santo. Nós cooperamos com esse trabalho. Por toda a Bíblia, nós vemos uma importante verdade ilustrada repetidamente. O Espírito Santo libera poder no momento em que você dá um passo de fé. Quando Josué se defrontou com aquele obstáculo intransponível que eram as águas transbordantes do Rio Jordão, as águas só recuaram depois que os líderes pisaram na água corrente, em obediência e fé. Esse episódio está relatado em Josué capítulo 3, versículos 3 ao 17. A obediência libera o poder de Deus. Deus espera que você haja primeiro. Não espere sentir-se poderoso, confiante. Siga adiante mesmo na sua fraqueza, fazendo a coisa certa, apesar de seus medos, apesar de seus sentimentos. É assim que você coopera com o Espírito Santo. Essa é a forma que o seu caráter se desenvolve. Embora esforço não tenha nada a ver com a salvação, entenda isso. Não estou falando de salvação aqui, que a salvação não tem nada a ver com o seu esforço. Mas o seu esforço está relacionado com o seu crescimento espiritual. Existem muitas ocasiões no Novo Testamento em que nós recebemos a ordem de nos esforçarmos em nosso crescimento até nos tornarmos semelhantes a Cristo. Você não fica apenas por ali, parado, esperando que algo aconteça. Lucas 13, 24 diz: esforcem-se para entrar pela porta estreita. Romanos capítulo 14, versículo 19, por isso, esforcemo-nos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. Efésios capítulo 4, versículos 3 ao 6, façam todo esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Segundo aos Coríntios, capítulo 2, versículo 15. Procure apresentar-se, quer dizer,
há algo aí que denota o esforço pessoal de procure apresentar-se a Deus aprovado, como obreiro de que não tem do que se envergonhar, que maneja corretamente a palavra da verdade. Hebreus capítulo 4, versículo 11, portanto, esforcemo-nos para entrar nesse descanso a fim de que ninguém venha a cair seguindo aquele exemplo de desobediência. Na segunda carta de Pedro, capítulo 1, versículo 5, ele diz assim: por isso mesmo empenhem-se para acrescentar a sua fé à virtude, à virtude o conhecimento e assim sucessivamente. Mas há aí um empenho pessoal. Amados, é indiscutível o fato de que nós devemos nos esforçar para viver esse propósito de Deus em nossas vidas, para permitir que o Espírito Santo possa operar em nossa vida tanto o querer quanto o efetuar segundo sua boa vontade. É notório nós lembrarmos que necessita do passo de fé da nossa parte. Amanhã eu desejo tratar com os irmãos três passos para nós nos tornarmos semelhantes a Cristo. Mas por hoje, você guarda esse tema para sua reflexão. Fui criado para me tornar semelhante a Cristo. O versículo para você memorizar: e todos nós, com a face descoberta, contemplamos a glória do Senhor, segundo a sua imagem, estamos sendo transformados com glória cada vez maior. Uma pergunta para você meditar no dia de hoje: em que área da minha vida eu preciso rogar pela operação do Espírito Santo para me tornar mais semelhante a Cristo? Pense sobre isso ao longo desse dia e lutemos, nos esforcemos cada vez mais para ser semelhante a Cristo. Querido Deus, eu te agradeço por mais uma grande oportunidade. Até aqui o Senhor nos tem ajudado. Pai, eu quero proferir essas palavras dizendo que o Espírito Santo tenha liberdade em nossas vidas para nos mostrar o caminho, a forma de nos tornarmos semelhantes a Cristo, de poder expor o caráter de Cristo em nossas vidas, porque sabemos que esse é um dos propósitos de Deus para conosco. Meu Deus, eu te peço por esta grande bênção que o Senhor possa nos ensinar a cada dia. Em nome de Jesus Cristo, nós oramos também, lembrando da irmã Zenilda que foi internada ontem, e Senhor, pedimos que o Senhor possa entrar em cena a seu favor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus abençoe sua vida, que Deus abençoe o seu dia, que a graça do Senhor Jesus seja contigo, hoje e para sempre. Até na segunda-feira, eu falei amanhã, né? Mas amanhã é sábado, nós teremos aqui a programação amanhã, às 18, às 19 horas, né? 19 horas amanhã, o culto com a igreja aqui em Curitiba. E domingo, 9 horas da manhã, nossa escola bíblica, é a nossa EBD. E retornamos aí na segunda-feira com o devocional, dando sequência a esse assunto de ser semelhante a Cristo, às 8 horas da manhã, na segunda-feira. Que Deus te abençoe. E até segunda-feira, aqui a programação do devocional novamente, se Deus assim permitir.